Oi, gente, bem-vinda a mais um vlog. E hoje é o dia que eu passo pra minha avó. Eu ia passar lá depois, mas eu vou passar antes. É que eu tô indo pra casa da minha avó. Minha avó é parte de mãe e meu avô é parte de pai. Eu tô indo pra casa da minha avó almoçar. E aí eu tô com medo de ficar tarde. Então eu vou passar lá agora. Que susto! E deixei meu cabelo natural pra ver como que ia ficar com o corte novo. E aí tô indo lá, eu tava caçando uma roupa da minha mãe pra eu usar. Gente, minha mãe só tem roupa de blusa de alcinha e eu não uso blusa de alcinha. Aí eu revirei tudo e não achei. Aí ela achou essa. Tá curta na barriga, mas a calça tampa, porque a calça tem. Olha o tamanho dessa barriga. A calça tem esse negócio aqui, ó. Então é isso. Estamos indo lá no meu avô. Sinto que estou esquecendo alguma coisa, mas não lembro o que é. Se eu tô esquecendo é porque eu não lembro, né? Mas é isso aí, vamos lá. Qualquer coisa eu passo aqui depois. Ó, quem a gente veio visitar, ó. Meu vô. Cheio de biscoitinho. Melanie, né, não? Não. A Melanie fuçando em tudo. Cuidado aí, com ela aí. Tem que tomar cuidado. Aí aqui a gente tem que tomar cuidado, né? Com máscara. Álcool o tempo todo. É, exatamente. Passando na mão, no braço. É. Tá concordando. A Melanie tá. Melanie tá mexendo no rádio. Pode não, Melanie. Pode não. Não tá com sono, não? Tá na hora dela dormir. Hein? Tá na hora dela dormir. Não, é, mas eu falo vocês. Não, a gente não. Vocês não estão com sono? Não, a gente não chegou hoje, não. Chegou que dia? A gente chegou domingo. Ah, você chega domingo? Foi. Olha, gente. Bom dia, gente. Eu tô sempre começando o vlog num dia e continuando no outro, porque eu não termino de gravar. Ontem eu fui ver meu avô, depois eu fui almoçar na casa da minha avó. Feijoada. E aí depois eu fui na casa dos pais da Ana Carla à noite. A Ana Carla é minha amiga que mora, tá morando em Itá. Aí fui na casa dos pais dela à noite. Maior confusão pra eu chegar lá, porque eu não sei mais dirigir aqui. Errei tudo, entrei tudo quanto é lugar errado. Ah, esqueci até de falar, eu entrei mesmo na favela. Eu não sei onde você arrumou favela, entrei na Cristiano Machado. Arrumei. Não, foi antes de entrar na Cristiano Machado. Tem favela. Foi até sim que eu entrei num lugar ali que o Steve ficou desesperado. Nossa, onde? E não tinha nem como voltar, tive que dar ré assim, voltar pela rua que eu entrei, porque não tinha saído o negócio. Não sei onde era, não sei. Mas à noite, o Steve ficou nervoso. Gente, era só seguir reto. Ah, mas eu não lembro mais os caminhos aqui. 5 anos sem dirigir aqui. É aquilo. Enfim, mas cheguei. Aí depois começou a chover, tive que esperar a chuva passar pra poder voltar. Porque minha mãe me ligou e falou que tem alagamento. Só pra me apavorar mais. Alagamento é que chama Machado e alagamento na contorno. Mas eu não passei pelo lugar que tem alagamento. Tem sim. Eu passei pelo outro caminho. Outro caminho. Tem sim, que o Armando me falou outro caminho pra eu passar. É, mas a contorno alaga ali na, com... Não peguei a contorno, eu peguei a Amazonas. Gente, você pega a Amazonas sem passar pela contorno, é você voar. Eu peguei a contorno um quarteirão. E peguei a Amazonas. No Pio 12. Foi, no Pio 12. Bem na esquina do Pio 12, na contorno com a Amazonas. Enfim, eu cheguei viva. Chegamos vivos em casa. E aí hoje a gente vai fazer o bolo de aniversário da Melanie. Minha mãe tá enrolando os docinhos, inclusive eu tenho que enrolar também. Aí teremos brigadeiro, beijinho. Temos balões. Depois que eu abrir eu mostro pra vocês os balões. É lá da Estação Balão. Maravilhosos esses balões. E tem que buscar o bolo, tem que buscar os salgadinhos. O que mais? Comprar mais refrigerante? Só, né? Talvez.
porque muita gente não vai vir. Nem tem muita gente pra vir, mas... das poucas pessoas que iam vir, algumas não vão poder. É, nem sei quantos refrigerantes tem aí, acho que tem uns 3 ou 4. 3. 4. Hã? 4. 4? E tem suco, porque eu não tô bebendo refrigerante. Vamos ver se vai precisar ou não. Hoje é aniversário do meu avô também, dia 20 de dezembro, tá fazendo 93 anos. Então eu passei lá pra ver ele ontem, que eu mostrei um pouquinho pra vocês. E vou passar lá hoje de novo. Era pro meu pai chegar no horário do almoço, pra gente comemorar o aniversário do meu avô junto. Não vai chegar, vai chegar lá pras 4 horas da tarde, que é o horário que eu marquei aqui, 4 horas da tarde. Então nem sei se eu vou ver meu pai hoje. Talvez só amanhã. Porque ele é besta, ele é bobo e não quer vir aqui. Eu devo morder ele. É maior besteira, sabe? Tipo, não pode ir na casa da ex-esposa. Tem medo? A madrasta vem. É, a minha madrasta vem de boa, o meu irmão vem de boa, meu pai fica com essa frescura. Bobo é ele. Mas enfim, aí depois passo lá pra ver ele. É... e ele fez uma tatuagem com o nome da Maggie. Ele tem tatuagem de todos os filhos, são 3. Então tem Amanda, João Pedro, que é meu irmão, e Marcos Vinícius, que é meu irmão mais novo. E aí ele, no outro braço, ele fez Melanie, mas ele não faz só o nome, ele faz o nome e sobrenome, né? Melanie Leal. Eu acho que o meu também é Amanda Leal. Não lembro. É porque o seu já são 2 nomes, né? E o do Marcos Vinícius também acho que é só Marcos Vinícius. Aí o da Melanie é Melanie Leal e colocou Maggie Leal debaixo de Melanie. Mas tem um porém. Colocou Camila também. Tem da Camila também? É. Da Camila eu nunca vi. E a Camila vai fazer nosso. Camila é a minha madrasta. É muito estranho chamar ela de madrasta, porque ela é 2 anos mais velha que eu. Tipo, ela é da minha idade. Chamar ela de madrasta é muito esquisito. E aí ele coloca o nome de Maggie, se for trocar o nome. Então, colocou o nome de Maggie. Não que a gente quer trocar o nome da Maggie. Quero continuar. Vai continuar sendo Maggie. Mas talvez, assim, existe uma possibilidade da gente colocar Margaret, que é o nome inteiro. Porque Maggie é apelido de Margaret. E aí eu tô assistindo aquela série The Crown, A Coroa, que fala sobre a família real da Inglaterra. E a irmã da Rainha Elizabeth chama Margaret. E de tanto escutar Margaret, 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 ficou na minha cabeça. Aí eu pensei, por que eu não coloco Margaret? Que é Margarete em português, né? Não, aí ele já tatuou Maggie. Ai, Deus. Mas vai continuar sendo Maggie. Eu vou chamar de Maggie, eu não vou chamar de Margaret. Eu vou continuar chamando de Maggie. Aí eu não sei, agora eu não sei se a gente troca, se a gente continua com Maggie, se a gente coloca o nome inteiro. Tem que pensar sobre o assunto. João Pedro, pega um pano. Olha só. Estação Balão. É de onde veio os balões. Vou mostrar aqui, ó, se alguém quiser o contato deles. Tem o número de telefone. Só não tem o Instagram aqui. Mas tem o Facebook. Ah não, tem Instagram e Facebook aqui, ó. Estação Balão. Distribuidora. Fica em Contagem. Vamos abrir. É o número 1. Esse aqui. Um enfeite de mesa. Olha que lindo. A gente ia fazer o aniversário dela num salão de festas, mas não vai ser pra poucas pessoas. Tipo, poucas mesmo. Umas 10 pessoas, só o povo da família mesmo. Aí a gente acabou... Primeiro que os salões de festas ainda não tem permissão de abrir. Aí a gente teve que cancelar. A gente vai fazer aqui mesmo. Aí a Denise mandou esses balões maravilhosos. Olha, gente, as cores, que lindas.
Eu tenho um outro balão aqui também, ó. E tem um outro ali também que eu vou abrir agora. Passei lá no meu voo pra ver ele. Vê-lo, né, na verdade. Que hoje é aniversário dele. Ai. Levei o presente dele. Que foi um Google Home. Pra ele conversar com o buscamos o bolo também. Salgadinho de chegar. Tão gostoso. Vou mostrar pra vocês como que ficou aqui a mesa. Ó, ficou o númerozinho 1 aqui, lindo. Aí coloquei uns docinhos, o bolo. Ficou lindo o bolo, né? E aqui os balões. Aquele balão tá escrito Melanie, mas ele fica girando. Aqui dá pra ver, ó. Melanie! Tem uns balõezinhos dentro, coisa mais linda. Ele, na verdade, era pra ficar no chão, mas eu achei tão bonitinho esse suportezinho dele aqui. Que é o que eles colocaram aqui em cima. E você? Não joga no chão, não? Ela tá toda suja, tem que limpar a boca dela. Deixa eu ver seu look. Deixa eu ver seu look. Olha pra mim, Mel. Olha pra mim. Olha lá, gente. Olha. Olha pra mim. Aqui, ó, Mel. Quer nem saber. Aqui, ó. Ela ganhou uma bonequinha do Atlético. Melanie! A meinha do Atlético. Eu amo a Melanie, porque... Opa! Lá é outro temperatura. Olha o que ela faz com o meio iogurte. Não fez? Não, faz um barulhinho. Ei. Vem cá. Vai. Claro que eu ia fazer bagunça. Toma. Mais? Yeah. Eu vou te dar. Segura. Não coloca a mão aqui. Não coloca a mão aqui. Senão você tá pro alto. Melanie. Mais? Melanie.
Melanie. Ei. Quer mais? Muita luz? Muita luz? Ai, gente, eu posso me obrigar a mim?